pessoal, tudo bem? Rafael Foreste aqui da Brasil Pieces. Hoje a gente está aqui em Capão Bonito, tá? A gente está vindo aqui para fazer uma reforma de piscicultura. Para quem segue aí o nosso canal, a gente tem bastante reformas de piscicultura, bastante reformas de criações no nosso canal. Então hoje eu sempre vou falar para o pessoal, né? Tome cuidado, tá, gente? Hoje a gente vai falar sobre lotações, né? Tome cuidado com as lotações e com as empresas que vocês trabalham, porque o que acontece? A gente vê muita promessa, a gente vê, eu chamo de golpe da Betina, né? A gente fala que golpe do bilhete premiado também. Assim, sempre que vocês estiverem trabalhando com empresas, tome cuidado com as lotações que essas empresas prometem para você. Quando é muito maravilhoso, eu sempre falo para vocês desconfiarem. Por quê? Para não acontecer isso aqui. Esse cliente, ele comprou 18 tanques, né? Na verdade, 21 tanques com os outros 3 que ele tem e não estão montados, né? E agora a gente vai ter que reformar tudo. A única coisa que a gente vai aproveitar é uma parte do encanamento. Resto, bombas de água, compressores radiais, difusores. A gente não vai aproveitar nada praticamente, certo? Então, só vai aproveitar os tanques, basicamente isso. Então, assim, lotação para piscicultura. Como que funciona? Basicamente, tanques escavados de meio a 1 quilo. Para os sistemas de tanques escavados sem oxigenação e baixa renovação de água, tá? Tanques escavados com oxigenação, eu já tive clientes que chegaram aí de 1 quilo até 5 quilos e com muita troca de água, chegando até 15 quilos, mas é extremamente raro, certo? E nos tanques elevados, dependendo do seu sistema, para a criação de peixes, de 30 a 50 quilos por metro cúbico, tá bom? Rafael, eu vi na internet o pessoal prometendo 200 quilos por metro cúbico. Eu já vi clientes falando para a nossa empresa que viram empresas prometendo para eles 350 quilos por metro cúbico. Eu falo, gente, vocês precisam ter um pouquinho de noção das coisas. Por exemplo, 350 quilos é um bezerro, né? O peso de um bezerro. Se você pega uma caixa d'água de 1.000 litros e moe esse bezerro e põe ele lá dentro, não cabe, gente. Fisicamente é impossível. A mesma coisa, tem empresas aí prometendo 1.600 camarões por metro quadrado. Não, por metro cúbico, perdão. Impossível, gente, é impossível 1.600 camarões gordos por metro cúbico. Impossível. Imagina um metro cúbico, para quem não sabe, é um por um, certo? Metro cúbico. Se o seu tanque tem 1,20, então você vai trabalhar 1.600 vezes 1,2, que é 20% a mais, porque é metro cubado que a gente está falando. Então seriam quase 2 mil camarões por metro quadrado. Isso é fisicamente impossível, porque o camarão, quando ele está gordo, ele não nada praticamente. Então, o que, que acontece, gente? O camarão é fisicamente impossível. Por quê? Porque o camarão, ele não nada, tá? Ele só aquaplana, né, que a gente fala. Ele faz pequenos nados e volta pro chão. Então, se vocês imaginarem que o camarão tem quase o tamanho de uma caneta, certo? Um camarão gordo aí de 12, 16 gramas tem quase o tamanho de uma caneta. Tenta colocar 1.600 canetas em um metro quadrado. É impossível. É isso que vocês têm que ter uma noção. Pra quê? Pra vocês preservarem o seu dinheiro, pra vocês não caírem em golpes e trabalharem com empresas sérias, certo? Porque como esse nosso cliente, ele está com 2 anos essa estrutura parada. Então, antes dele procurar Brasil Pieces, né, ele foi visitar projetos nossos, ele foi fazer o nosso curso, ele só vai investir com a gente agora porque ele já está 2 anos namorando a nossa empresa, que está 2 anos aqui a estrutura parada, esse investimento aqui parado. Então, não seja mais um, tá? Trabalhe com quem? Empresas sérias, trabalhe dentro da realidade e o principal de tudo, milagres não existem. Se fosse milagroso, eu não estaria vendendo equipamento, vendendo sistema, certo? Eu estaria criando camarão. O pessoal que está aí lavando dinheiro, não estaria lavando dinheiro, estaria fazendo camarão. Milagre não existe. Não existe dinheiro fácil, não existe criar peixe e camarão sem trabalhar, não existe você tocar sua produção sem estar presente, não existe você morar em São Paulo e deixar sua produção na mão de um caseiro e deixar tocar. Não existe, tá, gente? Cuide do seu camarão, cuide do seu dinheiro e trabalhe com empresas sérias, tá bom? Essa é a dica de hoje. Eu sou o Rafael Foreste e eu vou gravar um vídeo depois da reforma. Aqui provavelmente vai demorar uns 3, 4 meses. Eu vou lançar o vídeo de novo com essa estrutura reformada. E se você tá vendo a estrutura aqui e sabe que empresa que é essa, a gente já reformou mais de 5 pisciculturas dessa consultora. Liga pra gente, a gente tá aqui pra te ajudar. Trabalhe com quem realmente entende. A gente te leva em clientes que a gente fez a reforma, tá bom? Valeu, gente, sou Rafael Foreste, liga pra gente, os nossos contatos estão aqui embaixo e na descrição. Valeu, até mais, tchau, tchau.